animais, plantas, micro-organismos. O planeta está cheio de seres vivos. Mas o que faz a gente considerar a formiga um ser vivo e uma pedra como ser não vivo? Essa não é uma pergunta fácil de se responder. Muitos cientistas já discutiram sobre esse tema e ainda hoje ele é muito polêmico. Um bom caminho para resolver essa questão é analisar algumas das características comuns aos organismos que consideramos vivos. Por exemplo, todos são formados por alguns elementos químicos básicos, como o carbono, o oxigênio e hidrogênio, que são os constituintes das moléculas orgânicas. A maioria das moléculas orgânicas presentes nos seres vivos também é composta por nitrogênio, fósforo e enxofre, como as proteínas e os ácidos nucleicos. Outra característica comum é que, em média, cerca de 75 a 85% do corpo de todos os seres vivos é constituída por água. Nas medusas, esse valor chega a 98%. A água e as moléculas orgânicas constituem a unidade básica de qualquer ser vivo, a célula. Enquanto alguns organismos são formados por apenas uma célula, como as bactérias, os protozoários e algumas algas, conhecidos como unicelulares, outros são formados por várias células, como alguns fungos, as plantas e os animais. A esse grupo, damos o nome de multicelulares. As células são formadas por uma capa, a membrana plasmática, por um fluido interno, o citosol, por várias estruturas chamadas de organelas, presentes no citosol, como os ribossomos, e pelo material genético, o DNA. O DNA, ou ácido desoxirribonucleico, é a molécula responsável por armazenar informações a respeito de cada ser vivo, o que permite a multiplicação dos indivíduos e a transmissão de suas características para as futuras gerações. As informações do DNA permitem que a célula sintetize enzimas, proteínas capazes de realizar alguma função, como, por exemplo, sintetizar outras moléculas orgânicas. Assim, as proteínas são responsáveis pelo controle do metabolismo celular. O metabolismo é o conjunto de todas as reações químicas que ocorrem dentro da célula. É através dele que os seres vivos produzem e gastam energia, sintetizam e degradam moléculas orgânicas, se reproduzem e crescem. O crescimento é uma característica geral dos seres vivos. Ele ocorre quando as células aumentam de tamanho pela síntese de moléculas orgânicas e incorporação de nutrientes. Ou quando as células de um organismo multicelular se dividem e aumentam de número. As plantas, como qualquer ser vivo multicelular, crescem, mas não de forma desordenada. Elas geralmente crescem em direção à luz. Isso acontece porque as plantas, como outros seres vivos, podem perceber estímulos do meio ambiente e reagir a eles. Os estímulos têm naturezas diversas. Podem ser físicos, químicos ou comportamentais.
Da mesma forma, as espécies têm características diferentes e que podem mudar ao longo do tempo. Os ancestrais das algas, por exemplo, não tinham a capacidade de fazer fotossíntese, ou seja, de produzir alimento utilizando a luz, como faz a maioria das plantas. Essas mudanças ocorrem lentamente ao longo de milhões de anos. Um organismo unicelular pode originar um multicelular. A reprodução assexuada pode se tornar sexuada. Uma espécie pode se transformar em outra. A esse processo de descendência com modificação, damos o nome de evolução. Todos os seres vivos evoluem. A mudança é uma das propriedades mais importantes da vida. Algumas das características que vimos até agora estão presentes em todos os seres vivos, e cada um possui suas peculiaridades. Já no caso da pedra, nenhuma delas está presente. No entanto, existe um tipo de organismo que apresenta apenas algumas das propriedades dos seres vivos, os vírus. Eles são formados por moléculas orgânicas, se multiplicam, possuem material genético e evoluem. Mas os vírus não são formados por células, nem apresentam metabolismo próprio. Eles dependem de células de outros organismos para se multiplicar. Não é consenso, portanto, se os vírus são seres vivos ou não. Afinal, o que define um ser vivo? O que é vida?